que significa isso? Significa tentar assumir o governo numa metrópole e estabelecer relações diferentes entre o executivo e o legislativo, entre o prefeito e os vereadores, que pode ser um modelo para as relações diferentes entre o presidente da República e os deputados. Agora, como é que seriam essas relações diferentes? Como é que você pode realmente intervir nesse quadro e tentar mudar? A primeira coisa é uma clareza muito grande no orçamento. O orçamento é um pouco como o dinheiro que a gente recebe todo mês, né? Vocês sabem disso, todos vocês têm um orçamento. Recebem um dinheiro por mês, têm um determinado objetivo e calculam os gastos que vão fazer com aquele dinheiro, né? O orçamento de uma cidade ou de um país também é assim. O país recebe o dinheiro dos impostos, todo o dinheiro dos impostos que ele recolhe, tem um projeto de realizações e vai usar o dinheiro para realizar aquilo que for possível. Assim como no nosso bolso, no bolso de um país ou no bolso de uma cidade, sempre falta dinheiro para realizar tudo. Nunca nós vamos poder realizar tudo que nós queremos, a não ser que a gente seja multimilionário. Então, o que acontece? Você tem que determinar prioridades. Então, um dos caminhos é exatamente fazer um orçamento, numa cidade, por exemplo, que seja um orçamento em que as pessoas são ouvidas. Você vai num determinado bairro, ouve os problemas e as necessidades das pessoas, define a partir do problema e das necessidades das pessoas quais são as prioridades, o que, que você vai fazer. Ah, vou fazer, porque não adianta você chegar assim, vou fazer uma escola, se a pessoa quer um posto de saúde. Então você tem que ir no bairro, tem que ouvir o que as pessoas realmente precisam e dali fazer o seu projeto, e esse projeto ser cumprido de uma forma transparente. Aí vai ser possível um prefeito chamar o vereador e dizer o seguinte: olha, eu não vou te comprar, eu não vou te comprar para você votar num projeto nosso. O que eu proponho para você é o seguinte: tem o orçamento, o teu bairro está contemplado e vai receber o dinheiro. Então vamos trabalhar juntos. Você não precisa mais me agradar, você não precisa mais do governo para realizar o teu trabalho. Você é livre, vamos crescer juntos. Esse pode ser um caminho para a gente liberar. É claro que existe sempre a possibilidade de tentarem ganhar dinheiro por outros caminhos, né? Mas aí você também, na condição de dirigente, você pode se interpor e impedir. Por exemplo, agora no Rio de Janeiro, vocês veem, dá um exemplo de como as coisas se passam. No Rio de Janeiro, que é a nossa cidade, nós pagamos pelo transporte coletivo mais do que qualquer outra cidade do Brasil. Nós pagamos aqui, se nós calcularmos uma pessoa que viaja diariamente, às vezes ela gasta, vindo de, às vezes da Baixada para cá, ela gasta mais de R$60 por mês do que gastaria um paulista no mesmo percurso. Então, como é que nós vamos explicar uma coisa dessa? Essa coisa só se explica pelo fato de haver uma relação muito estreita entre os políticos e os donos de ônibus. De uma forma tal que os políticos e os donos de ônibus criam uma situação favorável para os dois. Para o dono de ônibus, que ganha muito dinheiro, para o político, que ganha um pouquinho do dinheiro do dono do ônibus, e quem paga é o usuário. E paga de uma forma dura. Ele tem que desembolsar o dinheiro e, às vezes, ele nem consegue emprego porque o patrão não quer pagar o vale-transporte, que fica muito caro. Então, como é que você desfaz uma trama dessa? E é preciso desfazer. Você vê, agora, no Rio de Janeiro, vão acabar as concessões. E, acabando as concessões, vai ter que começar um debate para você ver como é que nós vamos fazer novas concessões. Como é que nós vamos reorganizar o sistema de transporte no Rio de Janeiro. E isso é muito difícil, porque você vê, por exemplo, quem vai à Zona Sul
você tem muitos ônibus batendo lata lá, ônibus completamente vazios andando de um lado para outro. Quando você vai a outros pontos da cidade, você não tem o mesmo serviço. Eles se concentram lá onde dá mais lucro, onde as estradas são melhores, o desgaste é menor. Mas como é que você vai fazer isso? Eles se concentram lá e a população tem uma necessidade diferenciada. Tem que obrigá-los a se reorganizar pela cidade para atender a população. Então isso é preciso de pulso, é preciso de político para fazer isso. E é difícil, é muito difícil. Você precisa do bilhete único. E é só no Rio de Janeiro que você desce um lugar, compra um bilhete, depois compra outro, qualquer lugar do mundo, você compra um bilhete por algumas horas, você anda onde você quiser. Você sai da barca, vai para um ônibus, sai do trem, vai para a van, até se for o caso, se ela for legalizada, mas todos têm um equipamento capaz de ler o seu bilhete e atestar a validade dele. Em alguns lugares do mundo, e eu já vivi em alguns deles, como Estocolmo, você tem um bilhete mensal. Você paga, na época, equivalente a R$30, e você anda o quanto você quiser, o momento que você quiser, durante aquele mês. Agora, para chegar a esse ponto, no Rio de Janeiro, vai ter que alterar as relações entre os políticos e a política, entre os políticos e o prefeito, entre os políticos e a sociedade. E o interessante é que nós todos somos habitantes do Rio de Janeiro. Né? Essa questão está rolando na Câmara dos Vereadores agora. Existe um grupo de vereadores comprometido com os donos de ônibus que querem renovar por 10 anos a concessão sem nenhuma discussão. Quer dizer, quer manter, quer dar mais 10 anos de vida a um sistema que está para lá de Marrakech. Por que que eles querem isso? Porque eles vão ter vantagem. Agora, o interessante é que a população não acompanha, não sabe. Ela não está percebendo. Se todas as pessoas que usassem ônibus, metrô, barca e van, se elas estivessem conscientes desse processo, eles não fariam isso. A própria imprensa não cuida desse tema. Ontem, por exemplo, eu fiz uma palestra no IUPERJ, uma palestra desse tipo aqui, só com outro tema, abordando isso e abordando outras coisas. Na verdade, a manchete da matéria era sobre a minha relação com Lula, se eu ia voltar a ser amigo do Lula, se ia ser amigo do Lula, o que eu ia fazer com Lula. Mas não dizia que eu denunciei que a questão dos ônibus vai ser resolvida agora e precisa da atenção de todos. Eu não creio que a imprensa esteja envolvida nisso, mas as pessoas não dão atenção. Elas não dão atenção para os problemas que têm que ser resolvidos. E quando as pessoas não dão atenção, é o paraíso do político que quer fazer coisas ruins. A melhor coisa para o político, eu vejo lá na Câmara dos Deputados, o próprio Renan, eu acompanhei toda a campanha para derrubar o Renan Calheiros. Né? E cada vez que a gente apertava, eles diziam para eles e diziam para nós, vamos segurar um pouco que daqui a pouco a população esquece. Vamos segurar um pouco que daqui a pouco a população esquece. Tudo para eles é isso. Vamos segurar um pouco que daqui a pouco eles esquecem. Vem a Copa do Mundo, vem não sei o quê, vem uma novidade, vem o Ronaldinho com os três travestis, aí todo mundo esquece. É verdade. Né? Vem um crime bárbaro como aquele de São Paulo. Então as pessoas vão esquecendo. Então essa questão é uma questão também muito importante. A necessidade da população acompanhar e ela saber exatamente quais são os deveres do político, quais são as coisas que ela deve esperar e como ela deve exigir. Porque senão a gente vai continuar sempre nessa história. O político vai ser aquele cara que não é, como eu costumava dizer, a gente tinha uma ideia do político que eu vejo muito lá, aquele cara que pinta o cabelo, né? Dá o beliscão na bunda da secretária, é sempre aquela figura meio cafajeste, mas que você não confia nele. Quer dizer, isso tem que mudar, isso precisa mudar. E como eu te disse, não é possível mudar com eles lá, vamos tentar mudar a partir da metrópole, a partir dos lugares
onde nós temos um controle maior da situação, onde podemos definir melhor.